vocês aqui no canal do Hunt, rapaziada, mano. É o seguinte, hoje, mano, eu vou dar o melhor rolê da minha vida com o meu novo Camaro conversível, mano. Esse rolê aqui é, mano, do fundo do meu coração, é o rolê que eu mais gosto de fazer aqui em Balneário Camboriú. Renato Garcia, mano, esse é o rolê, mano, que eu e você sempre fez quando a gente veio pra praia. Você e eu? É. Você que me apresentou. Oi. Você. Eu lembro uma vez, veio todo mundo, mano. Sim, eu lembro. Todos os moleques. Todos os carros, a gente já veio de moto também. É, mano, eu... Cadê, Coronado? Esse rolê de Manel aí vai pegar... Eu considero o melhor rolê da vida, porque vai pegar essa... Vai litoral? Mano, vai olhar só praia, mano. Isso. Praia. Vai ser o melhor rolê das nossas vidas, mano. A gente sempre falou isso, o Renato que me apresentou. Esse trecho do... E tá o Vitão de Lamborghini hoje. Vitão tá de Lamborghini. E três carros brancos, né, mano? Verdade. Pô, tem dar uma colorida nos carros, né, Coronado? Bora, bora. Vamos fazer um envelopamento? Bora, ué. Você já foi, Bruno? Mano, nunca fui. Enterprise? Vez, mano. Mano, eu vou falar pra vocês. Massa, o Renato me apresentou essa Enterprise, que é uma rua, a gente vai passando beira... Beira-mar. Tipo, é uma montanha, mesmo. É uma montanha, litoralzão, aqui tá ligado? Essa montanha já tá o mar, mano. Isso, mar a gente tá vai ali. Subir pela montanha e a gente vai ficar sempre de vista pro mar, passando com nossos carros. Então, como o Renato sempre fala, mano, é o melhor rolê das nossas vidas. Quando a gente vem pra Balneário, eu acho que a gente sempre tem que fazer. Assim, mano, se a gente vier de patinete, nós vai fazer um Enterprise de patinete, mano, porque a vista é muito maravilhosa. Mano, sem mais enrolação, Renato, bora, muito obrigado, mano, pelo bora, convite. Bora, o vídeo tá batendo também, e simbora pro rolê, mano. Bora, Brunão. Vai. Bora, Coronado, bagulho. Mano, esse rolê é nervoso. Olha, tá aqui com nós também. É isso aí. Mora aqui. Rapaziada. Ele só vai pra Enterprise quando aí vai, né? É. E mora aqui. Mora aqui, não vou pra praia, não vou pra Enterprise, só quando vocês vêm. É, mano, nós animo o rolê, irmão. Mano, ainda bem que o Renato me chamou pra vir pra cá. Ele me tirou da oficina. Tá lá com a cabeça, safado. Bora. Então, mano, bora sem mais enrolação. Você tá maluco, mano. Olha isso aqui, velho. Tá maluco, mano? Eu sou apaixonado. Mano, o Renato já foi. Rapaziada do céu, esse é o melhor rolê das nossas vidas, mano. De verdade mesmo. Tá maluco. Mano, tô ansioso. É. Rapaziada, que começa o rolê na Enterprise, mano. Começamos, já subimos aqui. Você tá maluco, mano? Tem logo uma Lamborghini atrás da gente, tá ligado? Mano, tô feliz demais da conta. O Renato tá de 8 lá na minha frente. Tá maluco, mano. É emocionante demais. Ô Coronado, aqui do nosso lado, mano, é as praias já, tá ligado? E nós tá de conversível, mano. Ó, vou até levantar aqui, ó. Nossa senhora! Mano, meu Camaro ainda não tá salcando e eu vou deixar, tá, rapaziada? Você tá maluco, mano? Mano, eu vou levantar aqui, ó. Vou ficar de pé. Aí vocês vão conseguir ver lá por cima com a GoPro. Tem essa visão, cara. Nervoso, né? Agora eu vou baixar, senão eu fico estranho. Mano do céu! Tá todo mundo junto. Vou deixar eles passar. Vai, Lamborghini. Quero só ver. Mano do céu! Nossa! Mano, que rolê insano! Gente do céu! Tá curtindo, mano? De verdade? Não, mano, olha a sequência de nave, rapaziada. Isso aqui é um sonho realizado, mano. Isso aqui é meus amigos que batalharam duro na vida e hoje conquistaram, mano, tudo, tá ligado? Tipo, o que eles sonham. Eu conquistei meu Camaro conversível. Renato, mano, comprou uma i8. O Vitor Parreira também tá com a gente. Lamborghini, mano. Imagine quem vem de fora vendo essas imagens. Os carros, mano. Nossa, e eu sou um dos donos, tá ligado? Nossa, mano. Rapaziada, já deixe muito like, mano. Porque isso aqui é superação demais pra gente, mano. Não é nem brincadeira, né? Nem por nada. Olha isso aqui, mano. Aqui, meu Deus do céu, dá uma estilingada. Aqui, ó, é os bondinhos, tá ligado, rapaziada? Mano, aqui, você pega o bondinho aqui e vai lá pra Laranjeiras, não é isso? É
Laranjal, não sei. Lá... Nunca vim aqui. É isso mesmo, né, Adri? É isso mesmo. É, mano, aqui nós vamos lá pra Laranjeiras, então nós vai fazer. Nós vamos fazer o percurso pra ir pra lá? Eu não sei como que é Enterprise direito. É essa rua. Ah, é uma rua? É, a gente tá ó, contornando. Pra quem não sabe o que é Enterprise, rapaziada, já explica agora. A gente tá na estrada. E ela faz uma ligação com todas as praias, tá ligado? Aí ela, tipo... ela junta todas as praias. Depois desse morro, é uma praia. Depois do outro morro, é outra praia. Tá ligado? Vai mudando as praias. Então chama Enterprise, que é... É tudo. Nossa, mano. Deixa eu acelerar esse trem, que tá ansioso. Pode ir, pode ir. Mano, bora. Vai, tá metendo... Bora, bora. É aqui, mano. Olha essa visão, rapaziada. Chegamos. Vocês vão entender... Mano, vocês vão entender o que eu tô falando, rapaziada. Te juro. Ó, já para de ré, já para de ré. Mano, o Renato é igual eu, mano. A gente se entende. Mano, realização de um sonho. Nossa. Ela vai parar tudo de ré, mano. Ai, meu Deus do céu. Olha isso, meu Deus. Mano do céu, rapaziada. Ai, mano, eu amo isso. Desce do carro, o coronado pode ser tratando pra mim, olha isso. Ai, meu Deus. Mano, nós estamos na mesma vibe, rapaziada. Vocês me entendem, mano? Vocês me entendem? Uma praia meio particular, tá ligado? Não tem gente ali. É, mano, aqui é. Aqui é? É? Uhum. Rapaziada, mano, que Deus nos abençoe sempre. Realizar nossos sonhos. Nossas viagens, nossos amigos, mano, todo mundo que tá aqui hoje, mano, merece, velho. Merece de todo meu coração, pelo amor de Deus, velho. É, ó, olha isso aqui, te juro. Eu vou sair daqui. Velho do céu, não tô acreditando, mano. Camaro conversível, que é o sonho da minha vida. E 8 do Renato, que é o sonho dele, tá ligado? Mano, com essa visão. Velho, isso aqui é Enterprise, rapaziada. Olha isso, mano, uma praia particular, mano, tô feliz pra pegas. E agora chegou a melhor hora, mano, tá muito vento, mas, mano, olha a fotona pro Insta, mano, nervoso, Lamborghini, Camaro. Brunão, esse lugar é lindo, né, velho? Lindo demais. Vem cá, barreiro, vem cá. Já tinha vindo aqui? Você mora aqui, né? Eu? É, você não mora aqui, não? Eu não, cara. Sério? Eu moro em São Paulo. Mas você mora aqui sempre, toda vez não, que você... Toda vez que você tá aqui, eu tô aqui. Toda vez que eu tô aqui, você tá aqui. É, então, pra mim você mora aqui, então. Não, não, você mora aqui. Não, ele tem... Ah, tá, mas... Ele tem uma casa em Balneário, uma casa em São Paulo, uma casa com Toguro. Não, velho. Mano, é o seguinte, você nunca tinha vindo? É nervoso, você curte a descida, a serra, mano, tudo? Louco, muita curva, e tá roncando demais o Camaro, velho. Tá da hora, não tá? Parabéns, Léo. Tá. Valeu, mano, sabe que é um sonho. Meu, eu vim falando isso no vídeo, mano, tipo, cada um tá com seu sonho, é claro que seu sonho é muito maior que o... Pedido aqui, meus amigos. Uma foto com isso aqui nós três. Nossa, vamos. Cada... Nossa, demorou. Um pouco, não tem carro. Cadê sua bomba, Renan? Ah, tirei foto com você. Eu tirei foto mecânico esse dia atrás. Quer tirar foto comigo? Mano, vamos tirar uma fotona. 2, 3 e... Foto! Nervosa, nervosa. Vou ver. Essa é a foto do Insta. Deixa eu ver. Ficou nervosa. É doido! Deixa eu ver. Vai pra bosta! Nossa, velho. Aqui não, rapaziada, segue eu lá no Instagram. Você vem aqui, faz um cortinho. Forgado. Mano, desculpa o vento. Aqui é praia, tá? Muito vento. Demais. Rapaziada, mano, tirei várias fotos. Mano, vou mostrar outra pra vocês. Mano, olha as gravações que a gente fez. Mano, ó as fotos, vídeo. Mano, só o bagulho da hora. Então, mano, quem não me segue lá no Instagram, já segue que eu vou postar todas essas fotos lá. Ó o coronado aqui. Malado, moleque. Ó, mano, tem vários vídeos, várias fotos. Vou postar tudo lá no Instagram. Então, mano, me segue lá, tá ligado? Tá aparecendo aqui na tela. Todos esses vídeos, mano, todas essas fotos aqui, vou postar lá, então me segue, mano, só rolê da hora. No Instagram, mano, sai primeiro do que o vídeo, mano, sai primeiro que o vlog. Meus amigos, vamos partir, continuar entre praias, curtindo, mano, tudo. Meu, agora o Renan tá aqui. Mudamos de passageiro. Mudando de passageiro. É. Mano, na moral, que rolê nervoso. Você devia ter vindo com seu carro, Renan. Ah, não, próxima vez vai dar certo, Deus quiser. Vai. Do Ha ha ha!
Meus amigos, não partiu. Mano, eu vou ir na vida Lamborghini. Mano, meu Camaro, mano, tá com um som muito gostoso, tá ligado? Ele tá pegando de água. Olha, olha essa visão, mostra. Misericórdia, mano. Vem quebrando. Tá maluco, mano. Esse rolê é insano, velho. Na moral, mano, é sonhos realizados, mano. Isso aqui é... O Renato abriu a porta. Sabia! Eu sabia, viado. Você abriu a porta. Ele só sabe fazer isso. Eu vou fazer igual. Você pensa que eu não consigo abrir a porta, não? Aí, ó. Olha aqui. Olha aqui, bobão. Só que aqui é no próximo, só. É um rolê de sonhos, né, mano? Tipo, cada um com o seu sonho. É... A gente, rapaziada, que nunca é acostumado a ir pra praia quando criança, igual o Coronado, mano, é a primeira vez que ele tá vindo pra praia. Então, mano, esse rolê é um rolê que eu sempre quis desde criança, mano. Tem uma Lamborghini atrás de mim, ele é meu amigo. Você não precisa ser... tipo, você não precisa ter dinheiro, você tem que ser amigo do cara que tem dinheiro, cara. Dá tchauzinho pra nós. Ele é meu amigo, dá tchauzinho pra mim. Dá tchau pra mim, fala pro seu meu amigo. Dá tchau pra mim! Galera, Léo! Aí deu tchau, cara! Ele deu tchau. Ah, você não pegou e deu tchau pra mim? Ele é meu amigo! Ele tá lá por mim! Ele sabia, né? Oi? Sai fora! Como que é? Misericórdia! Deixa abaixo! Olha! Mano do céu! Tipo... Eu acho que é sonhos realizados com momentos que a gente nunca mais vai esquecer, tá ligado? Nossa, mano! Eu sempre vou lembrar, mano, de todas as vezes que eu vim pra cá, porque é o melhor rolê que existe pra fazer, mano. É a viagem, é o carro, é os amigos, todo mundo junto, tá ligado? A Lamborghini, passa, a Lamborghini, passa, que ele é meu amigo, ó. Passa, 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 pode passar. Olha lá, ó. É um barulho suave, né? É, gostoso. Frio. Eu vou comprar a Lamborghini, mano. Eu acho que um dia eu vou. Eu acho que eu vou vender o Camaro, vou vender ela de rolo, vou comprar um carro de meio milhão. Só queria ter vindo comprar um carro. Você queria? Mal, já. O Renan. Mas da próxima vez você vai vir, né? Deus quiser. Amém. Amém. Cada um com o seu carrão. Tem que vir todo mundo, mano. Todo mundo de nave. Você, o Thiago, o Gui, eu, Renato, o Boquinha, com. Quando sair da oficina, o carro dele. Eu vou vir de Uber. E você vai vir comigo, né? Você vai vir comigo e depois você vai comprar seu carro novo. Boa! Boa. Mano, vamos partir. Vou chegar no final lá da Enterprise pra lhe mostrar o que tem no final dessa avenida. Rapaziada, cheguei aqui na Speedway. Mano, os caras já estão mandando um prêmiozão. Que print aqui. Meu Deus! Mano, então pra finalizar esse dia maravilhoso, mano, vamos curtir mais um pouquinho dessa noite com um pouquinho de drift, velho, na moral. É um bagulho que eu amo demais, velho. Você tá... Ai, pegou o pneu. É, treinamento é assim mesmo, parceiro. Normal. Mano. Mano, dá uma dó quando faz isso, mano. É, não, mas só pegou o pneuzinho ali, só. Tem um pneu enroscado ali embaixo ainda. O carro dele tá com 5 pneus agora. Mano, você é igual eu, velho, na moral. Gosto de drift, eu gosto do rolê, Enterprise foi da hora. Fala demais, Léo, valeu, mano, pelo rolê, obrigado. Ô, louco, mano. Verdade. Tamo junto, nós estamos juntos. Eu sei que você é milionário, você pode sempre, mas... Ah, tá bom. Ô, Léo, presta você aí pra abastecer o carro, que tá acabando a gasolina. Ah, também? Boa acelerada, acaba a gasolina e tudo. Ah lá, tirou. Ah lá, agora com quase de novo. Quase. Sabe que eu fiquei com medo agora ali? O carro do Renato tava bem ali, mano. Mano, tinha um milhão, do céu, velho. Mano, um tá. Pega mesmo, né? Ah, um pouquinho. Se pegar um pouquinho no carro, vixe Maria, ó. Você é louco? O carro do Renato tá ali, a Lambo tá ali. Deu um parto no pneu, cara. Eu acho que eu vou tirar meu carro dali, ó. É, melhor. Mano, cheguei! Pô, demorasse, hein, bandindinho? Você viu o Léo passando naquele túnel? O problema do Léo viajando, eu já... Eu vou bater? O problema do Léo viajando... Você vai virar caçador e eu vou dos líderes? Vou falar um negócio pra vocês. Então vai. O Léo, quando viaja, ele para em tudo que é posto, comer e pegar aquele bichinho, velho. É mentira? É verdade. 10 horas a viagem deles pra lá pra cá, velho. Ele é a mesma coisa, esses bichinhos.
com ele. Ai, não confia em cabeludo, é tá? Ele só anda com nota de R$2 no bolso pra ir nesses bichinhos aí. Já que eu gosto de bichinho. Eu também. Eu te dei um, né, velho? Eu lembro, nossa. Mas é o famoso pega bichinho. Seja bem-vindo aí, ó. O que tu precisar aí na minha garagem, você pode pegar. Pode pegar? Eu queria andar com aquele carro mais ou menos ali, ó. Olha, ele já tá trocando até a roda, cara. Tá trocando? E aí? Venteado. Hã? Venteado, já tá trocando até a roda. Isso, troca a roda. E aí, bar? E aí, qual que eu posso andar? Meu 350Z tá aqui, eu não sabia. De quem esse Z? É meu, comprei. Comprou? É, comprei. Mentira. Um. Mentira. Vai ser pra rua, né? Sério? É seu mesmo? É meu, pô. O meu tá com o Cambar Kit. Anwreck. Ah, igual do Renato? É, mano. Eu sei igual o seu aí, ó. É, o mesmo lugar, eu fiz lá também. Fez, Fred? Da hora, mano. O meu acho que vai ficar pronto essa semana. Rapaziada, não cheguei mas nem a comentar já? Com vocês. Aham. Uhum. Caraca, o meu demorou 6 meses lá, Eric. Pô, valeu, hein? Ah, não, o meu é 3 dias. Eu deixei o carro lá, ele falou, ó, pode ficar de boa que vai ficar pronto. Mano, você assistiu o vídeo que o Thiago bateu no 350Z? Cara. Burro pra caralho, né? Ei, Thiago. Pô, ele falou assim, eu tava fazendo drift. Vem cá, Renan. Na moral, eu não tava ensinando você a fazer drift com o 350Z lá em Barbados. O Renan foi muito bem, mano. Você ouviu meu vídeo? Muito. Mano, o Renan... Eu vi o do Thiago, é, não, ah, eu, não mas as pessoas gostam quando bate. O pessoal gosta quando bate. É, bate, a desgraça é mais legal. Não, a desgraça é mais legal. Nossa, oh, o Renan que, foi sabe bem. Sabe por que eu vi o vídeo? Porque eu olhei, ah, mentira, ele fez uma thumb ali, exagerou. A hora que eu vi o vídeo, falei... Bateu mesmo, mano. Ô, você não sabe o que aconteceu? Ó, o Renan fazia tudo que eu falava. Renan, vai devagar, acelera na curva. Brincadeira. Na hora que acelera na curva, sai. Mano, na hora que o carro voltar, para, vai na outra curva, acelera, faz drift, volta. O Thiago vai assim, ó. Desse jeito. Vai, o que você vai fazer? Aqui, ó. Puxa o freio de mão. Puxa. Ah, eu sei fazer. Deixa comigo. Chegou assim, ó. Primeira curva, né? Só que ele tentou fazer na reta. Não, furicai, mano. Não, ó, ele, aqui é curva, mancha. Eu vi. Ele saiu da curva, já não fez ela bem. Chutou a embreagem pra grama, foi assim. Aí ele virou, arretou, freou. No simulador, pau. Eu acho mais difícil fazer o furicai. É, imagina a vida real, mano. Mano, o Thiago não tem noção, ele não sabe nem no simulador. Não, o Thiago, loucura. Não, ó, mas aí vai pagar, daí? Não, já pagou. O Thiago, eu love you, baby, você já chegou o meu farol, tá vindo, eu vou levar no Eric pra montar. E eu vou dar a noite, eu vou falar a melhor coisa agora. Ah. Mas eu, né, não sei quando vai ser esse vídeo, mas eu e o Thiago ou comprou ou tá comprando um... O Z também? Não, ele tá comprando um carro de drift. Ah, um carro de drift. É. Se ferrou. Ajuda! É! Eu não tinha entendido junto. É, não tinha entendido junto. É. Boa sorte, mano. Ei, ó, tem que deixar muito claro. Quebrou, paga. Tem que ser a primeira cláusula do contrato. É mesmo. Então o Thiago tá falido. Mano do céu, na moral. Foi o dia que eu mais peguei medo. Ó, eu, pra não falar que eu não bati o carro. Peguei pneu, a traseira, tipo, espalhou quando o pneu ficou liso. Não, faz parte. Peguei, mano, raspei e, tipo, arretei o carro nos pneus também, pegou um pouquinho do para-choque. Não, batidinha outras coisas. Mas, tipo assim, mano, é. O Thiago foi num muro. Desculpa, mas foi. Thiago, tá vendo, né, Thiago? Mas você vai melhorar, eu sei, você vai comprar um carro de drift. É que ele nunca tinha treinado. E ele vendo as pessoas fazerem, ele pensa que é fácil. Mas, gente, vocês que vê o vídeo e pensa que drift é uma coisa fácil, pode ver lá, ó. Profissional andando, pegou o pneu. Verdade. É, não, verdade. Às vezes acontece. Mas, mano, o foco do vídeo não é esse. A gente entrou no assunto meio que... Que a gente, na moral, acabamos de se ver. Nós se viu agora. Tipo, aí eu falei do assunto, tô gravando, né? Já embala no assunto. Mas é isso, rapaziada. Espero muito que tenham gostado desse vídeo, mano. Rolezão na Enterprise. Se você quiser, mano, um vídeo com uma 350Z de drift aqui, ó, já pede pro Bruno Bar. Aí sim. Só que esse tá originalzão, assim. Ah, eu já fiz com é o original. Paia. É, eu sei. É bem palha. Ele vai... Não. Mas não tem dia, não tem ainda? Nada. Chegou agora, hoje. Sério? Primeiro dia, cara. Nossa, então vamos gravar o vídeo. Comprei. Nervoso. Por que você não compra esse dele? Quanto você pagou? Paguei um pouco mais barato, porque olha só, ele tá meio judiado. Mas essa é a ideia. É a gente fazer um projeto, tipo, trabalhar, mexer no carro. Da hora, rapaziada. Então, se você quiser que o Bruno Barba me vende esse carro aqui, deixa. Vender? Já quer que vender, não? Não, já não, acabei de comprar! Não, já tem vontade de ter um 350Z. É. Agora tem que procurar, mano, porque a galera tá pedindo. Esse aqui você comprou com o documento tudo? Tudo, tá emplacado. Mentira! Pura massa! Tá batido já? Tá nada! Ah, eu tá sei nada, que tá! Tá nada! Será que não? Zero bala, esse aqui é o único dono, só foi na padaria. Tô vendo, ficou um mês lá no sol então. Pegou chuva.
Mano, mas é isso aí, 350Z tá raro, mano. Então, toda vez que você vier um 350Z, rapaziada, dê valor, porque o bagulho tá difícil de comprar. Não, nem quem tem, nem quem quer, não vende, não compra, é difícil ter. Tá difícil. Mano, então é isso. Vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Foi um vídeo sensacional pra mim. Espero muito que tenha gostado. Se você gostou, mano, deixe muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou. Fui.